Don Quixote. Ali, cavaleiro romântico, sem juízo, Don Quixote. Ah, sim. Obrigado. João Pedro. Um ano? Um ano? O senhor está me dizendo que o meu filho, perfeitamente saudável, jovem, virgem, tem apenas um ano de vida? O que está acontecendo aqui? Ah, eu já sei. Não é mais moda ter virose, né? O que está na moda agora, na indústria farmacêutica? Cloroquina, ivermectina, esse tipo de coisa? O que que vocês não fazem, né? Para sujar o dinheiro do trabalhador honesto? Eu sei o que vocês fazem. Ele é só um adolescente. É só um adolescente com a vida toda pela frente. Agora você, como é que você coloca a cabeça no travesseiro e dorme à noite? Eu vou te denunciar. É isso, eu vou denunciar o seu CRM no plano de saúde, no sindicato, no caralho a quatro. Eu não quero saber. No Datena, no Proteste aqui. Passa bem! Fumando? Eu encontrei a dona Adelaide saindo do mercado. Ela tava brava. Pra variar, ela discutiu no mercado, né? Mas também ela tem razão. O cara tava com o carrinho super cheio, não quis deixar ela passar, tava com dois itens na frente dela. E hoje tava só com três caixas. Imagina que se não tava cheio aquele mercado. Coitada, fiquei com dó dela. Aí ela me prendeu na frente do supermercado pra contar todos os detalhes da história. Eu achei um absurdo. Custava deixar ela passar? Não custava. Aí pronto. Gentileza gera gentileza. É o que eu sempre digo, mas cada um com seu cada qual, né? Eu falo sempre. Vamos ser gentil, que isso volta pra gente um dia. Pode se servir, filho, fica à vontade. Ai, não acredito, você vai usar a concha. Não, tudo bem, vai. Deixa quieto. Porra, João, sei nem o que te dizer, cara. Esse moleque por aí baforando o loló, não acontece nada. Vai pra esquerda. Esquerda. Esquerda! Morreu, passa. No jogo. Foi mal. Mas e aí? Você acha que é verdade mesmo? Você vai. Não sei. Sua família já tá sabendo? Aliás, você nunca me disse. Cadê teu pai? Ele foi pra Marília. Fazer o que lá? Quando eu tinha uns 7 anos, ele vivia dizendo: vou pra Marília, vou pra Marília. Um dia a gente descobriu que a tal Marília mora no Jabaquara. Nossa, que merda! Mas mais original do que comprar cigarro. E o resto da família? Ah, eu não falo muito. Acho que só vão descobrir mesmo quando forem visitar meu avô e virem minha cara lá na lápide, do lado de alguma frase imbecil. Você vai poder escolher sua frase. O que tá escrito na do teu avô? Aqui jaz um homem apaixonado por sua esposa e filhos. Melhor do que a do meu primo, que tá escrito: a cachaça destrói lares. Eu tô é fudido.
Não bebo cachaça e não sou casado. Escreveu o que aí? Sou a pessoa mais mediana da face da terra. Sério, meu nome é a soma dos dois nomes mais comuns do Brasil. Até meu pau tá na média exata do tamanho brasileiro. Sorte é sua. Por que não? Vivi pra jogar LOL. É, sou prata 2. Não olhei. Nem ouro. Só valia a pena também se fosse platina. Pode ser que até lá dê tempo. Quem passa as últimas semanas de vida jogando LOL? Se eu morresse hoje... Eu? E eu? Vambora, vai. Vamos. Tô morrendo de fome. Foi mal. Esse é o seu primeiro? Milkshake? Não. Encontro do Tinder. Ah. É. E você? Meu terceiro. O que aconteceu com os outros dois? O primeiro pediu foto de agora. O segundo até que era ok, mas ele queria namoro sério, sabe? Mas e você? O que você quer? Ah, eu tô procurando o amor da minha vida. Cara, eu não sei se é uma boa ideia. Acho que a gente vai acabar apanhando. Tem nada a ver. Você mesmo disse que sofreu racismo e queria que eles, abre aspas, comesse merda. Fecha aspas. Ué, você não disse que queria fazer jornalismo imparcial? Direitos humanos não é parcialidade, é bom senso. Agora dá play aí, vai. Não, peraí. Vem um pouco pro lado. Mais pro lado aqui. É mais. Acho que aqui tá bom. Vai, vai. Vai que o cara tá ali. Rápido. Meu nome é Gabriel de Souza Pereira, de 17 anos. Estava passando por essa rua quando decidiu parar nesse estabelecimento para tomar um refrigerante de... Era de uva, De uva. E aí, fica. No entanto, ao abordar o funcionário no balcão, Leonardo teve uma surpresa. Foi expulso aos berros. Acusado de racismo, o dono do estabelecimento se recusa a atender já a nossa... Já não mandei equipe. Sair daqui, mas liga essa aí, merda. Tá gravando um negócio de boa. Liga essa merda. Pera aí, cara, vai, Marca, vai essa porra aí. Segura aí, caralho, não, sai daqui. Quem mandou dar uma de Salvador Branco? Terminei. Beleza. O que você vai fazer com o seu computador depois que... Foi mal. Às vezes você ganha, às vezes você perde. Não importa se você é nerd. A vida é dura se você é mole. E eu gosto de guacamole.
guacamole é tão bom. Guacamole é tão bom. Guacamole. Ok, pessoal, agora eu quero que vocês fechem os olhos. Eu não quero que vocês estejam no chão. Eu quero que vocês sejam o chão. Como é que ele se sente? Ele é quente? Ele é frio? Qual é a textura dele? Ele é áspero? Muito bom. Fala, galerinha do YouTube! Fala, galerinha do YouTube! Fala, galera do YouTube! E aí, tudo bem? Eu sou o João Pedro. Fala, galera! Eu sou o João Pedro. Eu sou um garoto que... Valeu por assistir, galera. Se inscreva aí no sininho, ative o canal. Mãe. Oi. Oi, filho. Tá tudo bem? O que a senhora mais se orgulha de ter feito na vida? Você. Se bem que teve aquela vez que eu e sua tia Tânia, a gente correu atrás do ônibus depois de um show da Rita Lee. Isso sim foi memorável. Você encosta o portão na hora que você entrar, tá? Tudo bem.
Ah, que noite especial. Eu quero te fazer um convite, você que veio aqui nessa noite. Você se sentiu tocado, se você entendeu que é filho amado de Deus e quer ser curado, abençoado por Ele, e você quer entregar a sua vida nas mãos do Criador, que fez todas as coisas e permitir que Ele cure de você. Mas principalmente se você entendeu que Jesus Cristo morreu para você, para que você viva eternamente nos braços dele. Eu peço que você se levante, venha aqui à frente, eu quero orar pela sua vida. Se você fizer isso, haverá festa nos céus. Tenha coragem, venha aqui à frente, eu quero fazer essa oração por você. Muito bem, uma vida nova vai começar para vocês. Um tempo novo de Deus para vocês. Eu quero pedir que você não ignore esse convite. Venha aqui à frente. Ajude com essas pessoas aqui. Vocês que estão aqui, coloque a mão no coração de vocês. Feche os olhos. Eu quero fazer essa oração. Você pode vir ainda. Se você está sentindo Deus te tocando, venha aqui à frente. Deus, em nome de Jesus, as pessoas estão aqui diante do Senhor. Eu oro em teu nome, Jesus, para que o Senhor dê uma experiência de resgate, dá uma experiência sobrenatural no coração dessas pessoas. O Senhor sabe a necessidade dessas pessoas. Em nome de Jesus, toque no coração delas. Toque na vida delas, em nome de Jesus. Dom Quixote. Senta aí, garoto. E o que é que você queria com isso? Eu queria, sei lá, ser alguma coisa. Por quê? Porque é pra isso que a gente vive, né? Nascer, ser alguma coisa e... Por que é que você faz palavra cruzada? Ah, eu gosto de ver os quadradinhos preenchidos. Isso é só por isso? Por que que você não procura as respostas na internet? Não é lá que acha as coisas hoje em dia? Não, tem as respostas no final da revistinha. Mas aí perde a graça, né? O legal é adivinhar. Exato! A diversão tá na busca, não na resposta. E diz, o que é que você ia fazer se terminasse a frase nesse teu caderninho aí? Fechar? Sentar a bunda na cama, pronto. Agora já sei. Agora eu posso morrer em paz. Tá tudo certo. Você acha que eu deveria desistir de procurar um epitáfio? Não. De jeito nenhum.
só acho que você deve desistir de achar que vai encontrar. Um brinde a isso! Já tentou descobrir se você é piromaníaco? Fale quem quiser falar, meu bem. Deixa, deixa o coração falar também. Porque ele tem razão demais quando se queixa. Então a gente deixa, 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 deixa.